Olá amigos, sou Antônio da Fazenda Vila das Belezas. Esse aqui é um canário branco dominante. Essa é a fêmea amarelo nevada. Nesse vídeo também eu vou mostrar algumas calopsitas. Peço que curta, compartilhe, deixe seu like. Assista também os canais Canários Irmãos Gêmeos, Álvaro Birds, Amanda Zilo, Fazenda Loti. Agora eu vou mostrar as calopsitas. Façam seus comentários, assista até o final do vídeo. Não esqueça de dar o like.